curso de pós-graduação em Geografia promove seminários sobre migração internacional. Caminhada na Serra da Piedade comemora os 110 anos do Colégio Santa Maria. E ainda nesta edição, você vai conhecer uma campanha que conscientiza pedestres e motoristas de Belo Horizonte. Hoje é dia 4 de junho e está no ar o Espaço PUC. Você por dentro do que acontece na universidade. Boa tarde. O Colégio Santa Maria comemora 110 anos. E para celebrar a data, coordenadores, professores, familiares e alunos da escola participaram de uma peregrinação ao Santuário da Serra da Piedade. Carol Teixeira acompanhou a iniciativa e traz mais detalhes. Veja só. Aos poucos, apenas vultos que vão sumindo na estrada. A neblina toma conta da Serra da Piedade, destino escolhido para um dia de passeio e reflexão. Alunos e familiares das unidades do Colégio Santa Maria, Coração Eucarístico e Floresta participam do encontro para comemorar os 110 anos do colégio. A peregrinação ao Santuário da Serra da Piedade contou com a participação de mais de 1000 pessoas, entre coordenadores, professores, alunos e familiares do Santa Maria. O objetivo é a união, é a cumplicidade, né, no alcance da mesma mensagem de vida, que é estar com Maria, que é a origem das nossas escolas. E, além disso, é levar as nossas crianças e as suas famílias juntas a uma oração única de vida. Essa peregrinação ela tem 3 objetivos essenciais. O primeiro é a convivência da família, das várias famílias que têm filhos no Colégio Santa Maria. A segunda é divulgar e de uma maneira bem forte a devoção a Maria, a Nossa Senhora da Piedade, padroeira do estado de Minas Gerais. E por último, né, isso aqui é um santuário ecológico também, né, trazer as famílias para cá, onde nós podemos ter um contato bem íntimo com a natureza. Desde o ano passado estamos empenhados de que o Colégio Santa Maria coloque na sua tradição destes 110 anos de história a peregrinação com as famílias e nossos estudantes, crianças, adolescentes e jovens. A importância é exatamente porque esse lugar é muito importante, é especial. É o santuário da padroeira do estado de Minas Gerais, com belezas singulares, com a força da espiritualidade da presença da Mãe do Senhor, o que se torna para todos nós que aqui sempre estamos orando, visitando, meditando, contemplando a beleza, uma escola de amor, uma escola de alegria, uma escola de família, uma escola de fraternidade. Antes de iniciar a caminhada, é importante o aquecimento para subir a serra. Mesmo com um longo caminho pela frente, os alunos estavam animados com a peregrinação. Eu quero conhecer de novo, porque eu já vim aqui quando eu era bebê, eu não lembro muito bem como que era aqui. Então eu quero vir aqui de novo para conhecer. Eu quero conhecer o mundo. Tipo uma viagem, assim. Eu espero um momento de tranquilidade, de estar mais próximo de Deus, da religião, né? De santuários, né? Igreja. No meio do caminho, alguns alunos enfrentavam dificuldades com a neblina e o frio. Outros mantinham a mesma animação do início da caminhada. Eu tô aqui com calor. Eu tô adorando ficar aqui. Eu quero voltar todos os dias da minha vida, porque aqui é muito bom. Eu não tô sentindo frio. A gente já tá planejando isso há mais tempo e já tava esperando, vendo como que ia ser, criando expectativas. E até agora tudo que a gente tava pensando já se tornou realidade. Já conversou bastante, se divertiu. Tô gostando de subir a serra aqui. Além de poder conversar com os amigos, é alguma coisa que envolve
chegar lá em cima por causa da religião. Quando chegaram ao topo da serra, a certeza de que todo o esforço valeu a pena. O que mais assustou foi a questão de ser a altura, porque eu não sou muito boa com a altura, mas para vir à serra eu decidi encarar o meu medo. O final, agora a subida foi um pouco cansativo, porque já estava mais frio e a gente também veio num ritmo mais puxado e o final foi mais cansativo, mas estamos felizes de ter chegado. Valeu a pena? Valeu a pena demais. Frio, neblina, cansaço, tudo isso é esquecido quando se chega ao topo da Serra da Piedade. Perto de tocar o céu, os alunos do Colégio Santa Maria tiveram a oportunidade de contemplar paisagens como essas e ter um momento de fé. Na nova Igreja das Romarias, o arcebispo metropolitano Dom Valmor Oliveira de Azevedo preside a celebração eucarística. Além do momento religioso, os pais dos alunos destacam a importância de estar com a família em momentos tão especiais. Eu acho muito importante essas atividades que reúnem as famílias, porque com essa correria do dia a dia, às vezes a gente não tem oportunidade de estar passando junto com os filhos uma atividade diferente. E a gente sempre participa das atividades da família na escola. A minha filha sempre gosta e nós também gostamos de estar participando desse momento em família. Esse encontro de escola com os pais e filhos, eu acho que a gente não pode perder essa oportunidade. Independente do lugar, sendo aqui melhor ainda, né? O Colégio Santa Maria é o colégio mais antigo de Belo Horizonte, não é? A importância dele se dá porque, além da dimensão intelectual, que tem uma qualidade muito elevada, temos também a dimensão religiosa, ética, que é trabalhada, que são trabalhadas, não é, com os nossos estudantes. Então, quem estuda no Colégio Santa Maria, com certeza, leva uma bagagem intelectual, humana, espiritual e ética para a nossa sociedade e para que depois, como profissional, possa exercer sua profissão com muita dedicação, com muita responsabilidade social. É uma avaliação muito positiva, uma alegria muito grande ver as famílias integradas a esse contexto, se sentindo cada vez mais parte da Arquidiocese de Belo Horizonte. Isso para nós é muito importante. Discutir e avaliar os cenários atuais da migração internacional entre Brasil e os países da Península Ibérica. Esse é o objetivo do seminário Migração e Emigração Internacional no Cenário de Mudanças Globais no Século XXI. O evento é realizado pelo Programa de Pós-Graduação em Geografia e contará com sessões temáticas e mesas redondas. Os alunos da universidade podem se inscrever ainda hoje pelo Sistema de Gestão Acadêmica. Demais interessados podem participar e a inscrição é pelo site da PUC Minas. O seminário acontece nesta quinta e sexta-feira, dias 6 e 7, no Auditório 1 do Prédio 4, Campus Coração Eucarístico. Mais informações pelo telefone 3319-4257. Esta edição do Espaço PUC fica por aqui, mas a sua participação continua valendo. Envie comentários e sugestões pelo e-mail espaçopuc@pucminas.br. Amanhã nós temos um novo encontro às 5h30 da tarde. Eu, como sempre, espero por você. Obrigada pela companhia e até lá!